Boa noite, gente. Que bom tocar um violão, vou te contar. É bom ficar em casa, ter essa atmosfera e tocar violão. Estou tocando violão aqui há um tempão. É, e estamos curtindo aqui essa live já há mais de uma hora e meia atrás, né? E testando o som e tal. Mas é um barato e eu adoro fazer isso. Para mim não é nenhum sacrifício tocar violão. É, eu amo isso e adoro... É, recordar coisas, canções que fazem parte da minha formação musical, né? Já me perguntaram qual é a música que eu gostava de cantar minha, eu falei, não, eu gosto de cantar a música dos outros, né? E é muito bom. E essa coisa de live, estamos passando por um momento bem complicado, acho que nenhum de nós, nem de vocês aí em casa, ou onde vocês estiverem, com o telefone, com o computador, com o iPad, nenhum de vocês... Estavam esperando esse tsunami, né? Esse tsunami mundial, né? E é uma sensação estranha de a gente falar, bom, tá ruim aqui, eu vou para Portugal, vou para Itália. Não, tá igual. Então é fogo, é uma situação realmente que eu acho que a próxima geração não vai passar, nem a outra. Nós estamos passando uma situação bem complicada. Agora... Isso está nos empurrando a uma série de situações, está nos obrigando a criar saídas, a sermos mais criativos, né? Na nossa vida, a pensarmos um pouco mais. Vocês estão cheios de ouvir a televisão falar de tudo isso, de o que essa reclusão traz, o que pode tirar proveito, nem está acostumado a isso. No meu caso... Eu estou muito voltado ao meu instrumento, a projetos, e estou estudando muito, curtindo, achando novos caminhos, porque o nosso trabalho de artistas de palco vai ser realmente o último a voltar, porque aglomerações assim vão ser absolutamente proibidas, né? Acho que foi o primeiro segmento a ser cortado e vai ser o último a voltar. Então, nos obriga a ver saídas, mesmo internet e redes sociais, como as coisas estão acontecendo, com tantas lives estão acontecendo como essa. Agora, é muito agradável. Eu estou curtindo muito essa coisa de live, de poder conversar com vocês assim, de uma forma tão, tão coloquial. Bom, eu quero cantar duas músicas que fazem parte da minha formação, duas músicas que trazem Antônio Carlos Jobim, esse maravilhoso... compositor, que eu tive o prazer, esse privilégio de conviver com o Tom de uma forma tão íntima, porque fizemos um ano de shows, né? Era Tom Jobim, Vinícius, Miúcha e eu, fizemos um ano, 11 de outubro de 77 começou e 11 de outubro de 78 terminou. Esse show era uma convivência impressionante, então tive esse privilégio de conviver com o Tom Jobim. Essas canções dele que eu adoro. Num cantinho um violão, esse amor uma canção, pra fazer feliz a quem se ama. Muita calma pra pensar e ter tempo pra passar. Da janela vê-se o Corcovado, o Redentor, que lindo. Quero a vida sempre assim, com você perto de mim, até o apagar da velha chama. Eu que era triste, descrente deste mundo, ao encontrar você eu conheci o que é felicidade, meu amor. Thank you.
cantinho um violão. Esse amor uma canção pra fazer feliz a quem se ama. Muita calma pra pensar e ter tempo pra sonhar. Da janela vê-se o Corcovado, o Redentor, que lindo. Quero vida sempre assim com você, perto de mim, até o apagar da velha chama. E eu que era triste, descrente deste mundo, ao encontrar você eu conheci o que é felicidade, meu amor. Iguais a você, Tom Jobim, que maravilha viver, meu Deus do céu, que humor que ele tinha, que personagem, que maravilha de pessoa. O que eu sinto falta é o que o Tom diria de tudo que está acontecendo hoje no Brasil, né? Dessas coisas todas, da saudade daquele humor, né? Daquela geração maravilhosa que foi geração de Tom, de Baden, de João, né? Essa, foi anterior a minha, né? Que é a geração da, que está aí fazendo ainda música brasileira, Chico, Caetano, Gil, Bethânia, Gal, Paulinho da Viola, todo esse pessoal, Djavan, enfim. Muita coisa para contar, né? São 55 anos de vida. E eu queria lembrar uma canção que para mim é tão importante. E eu sempre que eu falo com esse meu parceiro, que é o Jorge Benjó, a gente vivia... Nessa época, nós estamos falando de 68, hein? Nós fizemos um show memorável, que era Aracide Almeida, Paulinho da Viola, Jorge Benjó, eu e o trio Mocotó. Imagine, 68. E esse show se chamava Que Maravilha, que era uma canção que eu tinha acabado de fazer com o Jorge Ben, na época, né? E nós fizemos o Teatro Maria de la Costa com a direção do Abujanra, se não me engano. Acho que foi Abujanra, sim. E eu sempre falo que foi um grande fracasso o show. Tinha um dia, acho que numa noite que teve mais gente, tinham 25 pessoas, não me lembro, eu não me esqueço dessa contagem, 25 pessoas. Depois de um ano,
Estava todo mundo estourado aí, eu estava com a Tonga da Mirongo, o Jorge Benjó com o País Tropical, o Paulinho da Viola com o Rico Passou em Minha Vida. Se fosse um ano depois, esse show seria um grande sucesso, mas foi um grande fracasso. Mas foi bom que nos encontramos e curtimos. E o que dava título a esse show, essa canção. Que maravilha que eu tinha acabado de fazer com o Jorge, que depois estourou mesmo no Brasil todo. E isso eu estou falando de 52 anos atrás. Ela já está com idade, mas está com... tá muito bem tratada, está muito conservada. Abraço a você, Jorge, meu querido amigo. Está aí no Rio de Janeiro. Está chovendo, mas assim mesmo eu vou correndo só pra ver. Mas assim mesmo eu vou correndo só pra ver o meu amor. Ela vem toda de branco, toda molhada e despenteada. Que maravilha, que coisa linda é o meu amor. Lá fora está chovendo, mas assim mesmo eu vou correndo só pra ver o meu amor. Ela vem toda de branco, toda molhada e despenteada. Que maravilha, que coisa linda é o meu amor. Por entre bancários, automóveis, ruas e avenidas, tocando em agonia sem cessar. Ela vem chegando de branco, meiga, linda, pura e muito tímida. A chuva molhando seu corpo e eu vou abraçar. E a gente no meio da água do mundo, no meio da chuva, a girar. E maravilha, e maravilha. Só pra ver o meu amor. Ela vem toda de branco, toda molhada e despenteada. Que maravilha, que coisa linda é o meu amor. Entre bancários, automóveis, ruas e avenidas, milhões de buzinas tocando em harmonia sem cessar. Ela vem chegando de branco, meiga, linda, pura e muito tímida. Com a chuva molhando seu corpo, eu vou abraçar. E a gente no meio da água do mundo, no meio da chuva, a girar. Que maravilha, que maravilha. O último acorde. Vem um, vem outro, vem outro. Ai, tem uma hora que tem que acabar. Que maravilha, Jorge. Tantas historinhas aí para contar. Tudo começou com Paulinho Nogueira. Paulinho Nogueira, esse grande violonista, meu grande amigo, meu irmão, grande personagem. E ele me falava sempre...
Toquinho, a música de Juan Sebastian Bach é a voz de Deus. Ou melhor, ele dizia, se Deus tem uma voz, a voz de Deus é a música de Juan Sebastian Bach. Nunca esqueci isso. E realmente essa música me acompanhou desde os primeiros conselhos de Paulinho Nogueira. Você, aí de onde você estiver. Não é bom tocar um violãozinho, meu Deus do céu. Bom, gente, quantas canções fiz com o Vinícius, né? Nem estou falando do Vinícius, olha só. Esse grande parceiro, esse grande poeta. Uma vez ele chegou para mim e falou, estou com vontade de fazer uma carta para o Tom Jobim. Ele me chamou, ele estava na banheira da casa dele, ele vivia na banheira, né? Tempo inteiro. E ele ficava nu na banheira, recebendo visitas, imprensa, e as pessoas sentavam ali no banquinho, no bidê, no vaso, tampado, assim, e foi o que eu fiz. Sentei no vaso ali, fiquei esperando, vaso tampadinho, hein? Vaso tampado, sentei lá, o que que é, Vinícius? Ele lá, ele punha uma tábua assim, ele ficava sentado na banheira, claro, uma tábua, uma máquina de escrever, bebendo um Campari, um vinho, um uísque, não sei, fosse, e achava que ficava tudo tapado, né? que ninguém via nada, mas as pessoas ficavam discretas ali e não olhavam, mas ele ficava ali com a pele toda enrugada, e nessa banheira, ali ele me deu uma ideia de uma canção e fizemos essa carta ao Tom. Eu roubei a introdução lá daquela canção que eu toquei, que é o Corcovado. E lembrar de novo Tom Jobim, esse grande Vinícius de Moraes com carta ao Tom. Nascimento Silva, 107, você ensinando pra Elisete canções de canção do amor demais. Lembra que tempo feliz, ai que saudade, Ipanema era só felicidade, era como se o amor doesse em paz. Nossa famosa garota nem sabia a que ponto a cidade turvaria esse rio de amor que se perdeu.
mesmo a tristeza da gente era mais bela. E além disso se via da janela um cantinho de céu e o Redentor. É, meu amigo, só resta uma certeza: é preciso acabar com essa tristeza, é preciso inventar de novo amor. E o Tom fez uma paródia no show que fazíamos no Canecão, nessa época, já prevendo, né, esse Rio de Janeiro que se tornou. Era assim: Rua Nascimento Silva 107, eu saio correndo do pivete, tentando alcançar o elevador. Minha janela não passa de um quadrado, a gente só vê cimento armado, onde antes se via o Redentor. É, meu amigo, só resta uma certeza: é preciso acabar com a natureza, é preciso inventar de novo amor. Mais umas canções dessa época. Primeira música que fizemos foi um roubo total. É, nós estávamos viajando, o Vinícius não viajava de avião, então nós estávamos no navio. E foi logo quando ele me chamou para trabalhar com ele, foi em 1970, eu vi até o jogo do Brasil-Uruguai no navio. Enfim, passei tão mal lá nessa viagem, pegamos uma tempestade lá no Golfo Santa Catarina, e o Vinícius com 11 anos sem entrar no avião, porque ele caiu, teve um acidente, enfim, e só navio. Aí, primeira viagem com ele, passei mal, todo mundo passando mal, tinha tomado injeção na veia. Aí ele foi lá na minha suítezinha lá, e tinha uma mesinha aí, ele botou o uísque e o copo, ele não passava mal de jeito nenhum. Aí eu passando mal, olhando no lugar fixo, aquele navio balançando, e o uísque caía para cá, ele pegava aqui, o copo caía para cá, ele pegava aqui. Eu não podia olhar aquele uísque, que eu vomitava mais ainda. Aí ele ficava lá, Toquinho, calma, pique, olha um ponto fixo que vai melhorar, ele vai aquilo balançar. Bom, foi um horror. No dia seguinte, ele pediu se eu tinha alguma canção nova e tal, eu mostrei um samba que eu e Chico brincávamos de tocar, um adágio de Tomás Albinoni, que é bonito. E assim, uma música lenta, linda, um adágio. Mas só que o Chico cantava comigo como um samba, né? Bom, enfim, mostrei a música para ele, fizemos o primeiro samba roubado do Tomás Albinoni. Mas depois dissemos no disco, não fomos ladrões assim, sem caráter. Pelo menos tivemos caráter, ok? E outras músicas virão agora nesse popurrê. Passou por essa vida e não viveu, pode ser mais, mas sabe menos do que eu. Porque a vida só se dá pra quem se deu, pra quem amou, pra quem chorou, pra quem sofreu. Quem nunca curtiu uma paixão nunca vai ter nada, não. Não há mal pior que a descrença, mesmo amor que não compensa, é melhor que a solidão. Você que não gosta de pensar, pra não sofrer, não sorrir e não chorar, você vai ver um dia em que fria você vai entrar, por cima uma laje, embaixo a escuridão. É fogo, irmão. É fogo, irmão. Pois é, amigo, como se dizia antigamente, o buraco é mais embaixo, e você vai ficar por lá na mais completa e total solidão, pensando a beça que não levou nada, nadinha, nadinha do que juntou.
só o seu terno de cerimônia. Eu não ando só, só ando em boa companhia. Com meu violão, minha canção e a poesia. Eu não ando só, só ando em boa companhia. Com meu violão, minha canção e a poesia. Há dias que não sei no que me passa. Eu abro meu Neruda e apago o sol. Misturo poesia com cachaça e acabo discutindo futebol. Mas não tem nada, não tem o meu violão. Às vezes quero crer, mas não consigo. É tudo uma total insensatez. Aí pergunto a Deus, escute amigo, se foi pra desfazer, o que é que fez? Mas não tem nada, não tem o meu violão. É samba que fiz com o Chico Buarque, meu querido amigo, na época que morávamos na Itália. Tive que voltar ao Brasil e ele ficou amargando ali um exíliozinho forçado. Samba de Orly. Meu Rio de Janeiro, antes que um aventureiro lance mão, pede perdão pela omissão um tanto forçada, mas não diga nada. Que me viu chorando e cruz, cruz da pesada, diz que eu vou levando. Vê como é que anda aquela vida tua em si. O tempo manda uma notícia boa. Thank you.
cidade inaugura. Ver de novo em folha, argumentar com doçura, com uma cachaça de rolha e com um olhar esquecido no encontro de céu e mar. Vem devagar e sentindo a terra toda rodar. É bom passar uma tarde em Itapuã, ao sol que arde em Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã falar de amor em Itapuã. Itapuã, é bom passar uma tarde em Itapuã, ao sol que arde em Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã falar de amor em Itapuã. Passar uma tarde em Itapuã, ao sol que arde em Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã falar de amor em Itapuã. Toquei a beça agora. Meu Deus do céu. Meu Deus, já são quase 40 minutos de live. Poxa, está na hora de um recado, né? Tem um recadinho para dar. Muito bom, muito oportuno. Depois eu canto canções infantis, tá? Daqui a pouquinho. Tem um recadinho aqui que eu preciso ler. Recado não. Nós estamos fazendo aqui essa live do SESC, essa grande entidade, essa entidade que dá orgulho, realmente. É uma das coisas do Brasil que eu tenho orgulho, é o SESC. É incrível, é uma organização fantástica. Eu trabalho com o SESC há tantos anos. Não só eu, todos os artistas brasileiros. O SESC não tem preconceito nenhum de música, de cor, de religião, de nada. É uma coisa fantástica, uma entidade que respeita o ser humano. Eu sou fã do SESC mesmo. Então, estou falando de coração isso. E o SESC promove há 25 anos a Mesa Brasil. Mesa Brasil, SESC São Paulo, é um programa que existe há 25 anos, como eu disse, e atua realizando a coleta de alimentos entre empresas doadoras e a distribuição a entidades assistenciais. Nesse momento, em meio à crise causada pelo novo, pelo terrível coronavírus, e com o intuito de estender a iniciativa a um número maior de pessoas, o programa Mesa Brasil procura expandir sua rede de parceiros, doadores, é claro, e ampliar a distribuição de alimentos, incluindo também produtos de higiene e limpeza. Os interessados em participar dessa rede de combate à fome e à má distribuição de alimentos podem acessar o site mesabrasil.sescsp.org.br. Eu vou repetir. mesabrasil.sescsp.org.br. Enfim, está aí. Eu acho que há 25 anos atrás já existia, mas é uma coisa que vai ser muito necessária daqui para frente, com todas as consequências, né, que essa crise vai causar, com todas as consequências que esse coronavírus está trazendo para todos nós, para as empresas, para as famílias. Enfim,
vamos nos unir cada vez mais. E isso é uma coisa muito oportuna. Bem, gente, vamos deixar isso aqui bonito. Vai sentar aqui uma cantora que eu amo, uma maravilha de pessoa, para mim uma das melhores cantoras hoje. E ela está aqui fazendo essa live comigo. Cadê você? Camila Faustino, faz favor. Camila Faustino, pronto. Oi, tudo bem? Estamos aqui, ao vivo. Hoje eu extrapolei, cantei, estou cantando. Estou vendo, está gostando, né? Estou gostando. Então, eu vou, depois a gente vai cantar um pouquinho, depois eu vou fazer umas infantis, aí você me traz uma garrafinha d'água que eu estou precisando. Aí você volta e aí a gente canta mais. Tá bom? Mas vamos cantar um pouquinho. Tem uma opção de coisa para cantar. O que, que você quer começar? Vou começar com... Fogão de lenha? Não. Não, com a do Roberto Carlos. Ah. Aproveitando essa semana aí de Dia dos Namorados, vou dedicar para todos os casais que, porventura, estejam assistindo a gente. Então, a gente fica curtindo canções e todos os tipos, todos os gêneros, né? E o rei Roberto Carlos merece toda a atenção. Essa canção é linda. E a gente fica tocando ela assim, brincando, e vamos fazer aqui também. Ok? Olha, você tem todas as coisas que um dia eu sonhei pra mim. A cabeça cheia de problemas. Não importa, eu gosto mesmo assim. Tenho os olhos cheios de esperança, de uma cor que ninguém mais possui. Traz meu passado e as lembranças, coisas que eu quis ser e não fui. Olha, você vive tão distante, muito além do que eu posso ter. E eu que sempre fui tão inconstante, te juro, meu amor, agora fazer uma canção que a gente faz no show, que é uma canção que lembra um artista que foi responsável por toda a mudança da música brasileira, tudo. Ele fez a bossa nova, e a Camila ouve muito agora ele, né? Outro dia ela chegou e falou: ah, dá licença que agora eu quero ouvir João Gilberto. Não, mas não é de agora. Não, não é de agora. Já tem tempo. Pois é, mas um dia você falou, quero ouvir... É, não, esses dias ele andou ficando na minha cabeça. Acho que ele tem muito disso, né? Mexe com o inconsciente do brasileiro no geral, porque, como você sempre diz, ele foi uma atmosfera, né? João Gilberto marcou toda uma geração e segue marcando todas as outras.
outras. Eu tive esse privilégio de crescer ouvindo, então ficou. E o João Gilberto, quando eu falo de atmosfera, que a Camila falou, é que eu acho que a bossa nova não é uma música, nenhum tipo de música. É uma atmosfera musical que foi criada por João Gilberto, através do seu perfeccionismo, através da sua técnica, através da sua afinação, da sua maneira de tocar violão, da maneira íntima de colocar a música. Então ele coloca qualquer canção nesse universo, nessa atmosfera da bossa nova. E tudo começou com esse samba, que a gente sempre canta lembrando esse João Gilberto, que tem que ser lembrado. A vida inteira da história da música brasileira ele vai ser lembrado. Para você onde estiver, João, um grande beijo, um grande abraço e luz para você. E Tom Jobim e Vinícius de Moraes, chega de saudade. Vai minha tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza e a melancolia que não sai de mim. Beijinhos a nadar no mar do que os beijinhos que eu darei da sua boca dentro dos meus braços. Os meus braços, os abraços de 100 milhões de abraços apertado assim, colado assim, calado assim. Abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim. Se for pra cortar, eu prefiro cantar outra. Fala. Bela Flor. Ai-oi-o. Ai-oi-o. É Bela Flor, é? É. Ah, tá. Pra minha mãe, essa. Sueli. Quis gritar, quis fugir, mas...
pode em pé se zangar. Pra casa, me deixa mais não. Passadinha aqui na afinação e... Vamos fazer La Vie en Rose ou o contraponto? Vamos fazer o contraponto. Contrapontos é bom. É, essas canções que foram feitas, eu fiz algumas, fiz com o Vinícius, Baden fez com o Vinícius também, que é na mesma harmonia, são duas melodias distintas e elas se cruzam depois. Duas vozes, homem e mulher, mas e a mesma harmonia segurando lá a situação, como um relacionamento, né? Cada um com a sua personalidade, mas seguindo o mesmo caminho. Por céus e mares eu andei. Esperança de saber o que é o amor. Ninguém sabia me dizer, e eu já queria até morrer, quando um velhinho com uma flor assim falou. O amor, por céus e mares eu andei, é um carinho. Vi um poeta e vi um rei, é um espinho. Na esperança de saber se vem cada flor. Ninguém sabia me dizer a vida quando eu já queria até morrer. Chega sangrando quando um velhinho com a flor em pétalas assim de amor falou. Sem flor, triste, em pé.
não tem aplauso. É, a gente espera, de repente acaba a música, silêncio total. Essas lives também tem esse problema. Meu Deus, tá acabando a live. Ó, gente, tá acabando a live aí no Instagram, né? No Instagram, confundo, acho que dá uma hora, né? Eu confundo Instagram com WhatsApp. Eu falo WhatsApp, é Instagram, Instagram, WhatsApp. Que confusão esses termos agora. Meu Deus, que maravilha. Eu estava pensando, há uns anos atrás, não tinha esse negócio de telefone celular. Era uma maravilha. Você saía na rua, ninguém sabia onde você estava. Você telefonava do telefone público para a pessoa, dando uma satisfação. E quando chegasse em casa, estava resolvido o negócio. Agora é um negócio terrível. É um Big Brother total. Big Brother total. Onde você vai, você precisa responder o WhatsApp. Você precisa responder. Se você não tiver o azulzinho, as pessoas ficam bravas, que tem que ter o azulzinho. É um negócio terrível, vou te contar. Estou muito chateado com tudo isso. Mas tem que encantar. Se ela vir. Bom, gente, tá, então, eu estava explicando. Não, eu tenho umas ainda para cantar. Não. A gente tá é dar uma hora só no Instagram e depois continua no YouTube. Tá acabando a hora do Instagram. O Instagram agora tá interrompendo. Vão pro YouTube e tem também o outro, como é que é? Tem o Instagram e tem o Live, como é que é? Live. Esqueci. É só nome. YouTube e Instagram. Não, tem também o outro, como é que é? No Facebook. Facebook, caramba. Tá no Facebook também? Também. Ah, não sabia. Então, é Facebook, Instagram, YouTube. Meu Deus do céu, para com isso. Melhor tocar violão quando a gente gravava em dois canais. Que maravilha que era aquilo. Poxa, vou te contar. Agora é um problema. Mas temos que ir em frente, não tem jeito. Então, vão para o YouTube, vão pro Facebook. Nós estamos lá. Vamos continuar um pouco mais, não muito, não. E vamos lá, vamos fazer o quê? Eu sei que vou te amar. Ah, não. Não? É que pediram. Tá, vai. Não, então vou fazer outra coisa. Não, é porque eu fiz essa lista aqui, né? Porque eu acho bonita. A gente pode fazer Pra Machucar Meu Coração, do João Gilberto, que é linda também. Ou Nervos de Aço, do Lupicínio Rodrigues. Ou Recuerdos do Ipacaraí, ou Lavinha Rose. Eu quero... Vamos fazer o Recuerdos do Ipacaraí, depois... aí você vai me pegar uma aguinha, eu vou cantar umas infantis, tá bom? Que eu já pedi. Não, então eu prefiro cantar Nervos de Aço, do Lupicínio. Nervos de Aço, de Lupicínio Rodrigues. Lupicínio, eu trabalhei muito com o Mutinho. O Mutinho é sobrinho do Lupicínio Rodrigues, baterista maravilhoso. E ele fez várias canções comigo, Escravo da Alegria, O Caderno, enfim, várias canções importantes eu fiz com o Mutinho. E o tio dele, que passou toda essa maravilha de musicalidade que ele tem. E o tio dele era terrível, impressionante. Torcia para o Grêmio, fez aquele hino. Até a pé nós iremos, para o que der e vier. O fato é que nós estaremos com o Grêmio, onde o Grêmio estiver. Que maravilha. Não tinha ônibus naquela tarde de domingo. Teve uma greve de ônibus e não tinha como ir até o estádio. E eles foram a pé. Ele fez esse hino nessa trajetória. E ficou o hino do Grêmio. Grande Lupicínio. Vamos lá. Ter um amor, meu senhor, ter loucuras por uma mulher e depois encontrar esse amor, meu senhor, nos braços de um outro qualquer. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor, e por ele quase morrer e depois encontrá-lo em um braço que nem um pedaço do seu pode ser. Há pessoas com nervos de aço, sem sangue nas veias e sem coração. Mas não sei se passando o que eu passo, talvez não lhes venha qualquer reação. Eu não sei se o que trago no peito é ciúme, despeito, amizade ou horror. Morte ou de dor.
minha qualquer reação. Eu não sei se o que trago no peito é ciúme, despeito, amizade ou louvor. Eu só sei é que quando eu a vejo me dá um desejo de morte ou de dor. Eu só sei é que quando eu a vejo me dá um desejo de morte ou de dor. Aceito. Me traz uma aguinha? Bom, gente, vamos lá. Temos aqui um pedido de músicas infantis, não podia deixar de ser, né? A criançada gosta, alguns pais também. Então, esse mundo infantil me deu realmente gratificações enormes, impressionantes. São gerações passando e as canções ficando. Gerações que passam e as músicas continuam nas escolas, nos finais de ano, nas comemorações. Enfim, queria lembrar alguma coisinha, pouca coisa, só para dar um alento às pessoas que pediram, ok? Não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela, não, porque na casa não tinha chão. Ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi, porque pinico não tinha ali. Mas era feita com muito esmero na Rua dos Bobos, número zero. Mas era feita com muito esmero na Rua dos Bobos, número zero. Bom, gente, de todas as canções infantis, a mais pedida realmente é essa. Faz parte da vida de todos nós, das meninas, né, que faziam diários com ele. Tô falando do Caderno. E é uma música que as pessoas se emocionam até hoje, as pessoas mais adultas, né, porque ele passa na vida de uma menina desde os primeiros rabiscos, depois para a adolescência, os primeiros amores, o primeiro namorado, até os finais dos nossos dias. Tá lá o Caderno, nosso companheiro. E é ele que canta. Sou eu que vou seguir você do primeiro rabisco até o beabá. Em todos os desenhos coloridos vou estar. A casa, a montanha, duas nuvens no céu e um sol a sorrir no papel. Sou eu que vou ser seu colega, seus problemas ajudar a resolver. Te acompanhar nas provas bimestrais, você vai ver. Serei de você confidente, fiel, se seu pranto molhar o meu papel. Sou eu que vou ser seu amigo, vou lhe dar abrigo se você quiser, quando surgirem seus primeiros raios de mulher. A vida se abrirá num feroz carrossel e você vai rasgar o meu papel. Está escrito em mim, comigo ficará guardado, se lhe dá prazer. A vida segue sempre em frente, o que se há de fazer. Só peço a você um favor, se
me esqueça num canto qualquer. Só peço a você um favor, se puder, não me esqueça num canto qualquer. É isso aí, gente. Vou fazer. Camila, tá aí? Vem? Obrigado pela água. É, não é. E aqui que a gente vai cantar agora, que já está quase no finalzinho, hein? Obrigado. Aquarela, né? Vamos fazer o fogão de lenha? Ah, vou fazer aquarela. É? Vi um monte de pedido de aquarela e é uma boa música. Então vamos fazer o Regra 3 antes, umas pessoas pedindo, depois o Regra 3 a gente faz aquarela e nós vamos embora, né? Porque não tem jeito, já passou de uma hora. Tantas você fez que ela cansou, porque você, rapaz, abusou da regra 3, onde menos vale mais. Mas resolveu ficar. É que os momentos felizes tinham deixado raízes no seu penar. Depois perdeu a esperança, porque o perdão também cansa de perdoar. Tem sempre um dia em que a casa cai, pois vai curtir. Mas deixa a lâmpada acesa, se algum dia a tristeza quiser entrar. E uma bebida por perto, porque você pode estar certo que vai chorar. Mas... Tantas você fez que ela cansou, porque você, rapaz, abusou da regra 3, onde menos vale mais. Na primeira vez ela chorou, mas resolveu ficar. É que os momentos felizes tinham deixado raízes no seu penar. Depois perdeu a esperança, porque o perdão também cansa de perdoar. Aceitos, pedidos correspondidos. Agora temos que caminhar, temos que ir andando, já está bem noite e a gente vai cantar uma canção que foi muito pedida mesmo, como sempre, que é a Aquarela. Com essa canção, eu dou um tchau, Camila também, para vocês. Um beijo grande e muito obrigado pela audiência toda de vocês que assistiram, curtiram. E o SESC, obrigado por vocês existirem, essa entidade que eu sempre elogio. E parabéns por esses 25 anos de auxílio aí para quem precisa, ok? Um beijo grande para vocês todos. Uma folha qualquer desenha um sol amarelo. Com 5 ou 6 retas é fácil fazer um castelo. Com o lápis em torno da mão e me dou uma luva. Se
faço chover. Com dois riscos tenho um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota a voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva norte e sul, vou com ela viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Pinto um barco a vela, branco navegando. É tanto céu e mar num beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião, rosa e grená, tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar e ele está partindo, sereno, lindo. Se a gente quiser, ele vai pousar. Uma folha qualquer, desenho um navio de partida, com alguns bons amigos, bebendo de bem com a vida. Uma América outra, consigo passar num segundo. Giro um simples compasso, num círculo eu faço o mundo. O menino caminha, caminhando chega num muro. E ali logo em frente, a esperar pela gente, o futuro está. E o futuro é uma astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo, nem piedade, nem tem hora de chegar. Sem pedir licença, muda a nossa vida. Depois convida a rir ou chorar. Nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que virá. O fim dela, ninguém sabe bem ao certo onde vai dar. Vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia, enfim, descolorirá. Uma folha qualquer, desenho o sol amarelo que descolorirá. E com cinco ou seis gatas é fácil fazer um castelo que descolorirá. Giro um simples compasso, num círculo eu faço o mundo que descolorirá. Tchau, gente. Beijo grande pra vocês. Boa noite. Oiê, quem tá falando é Rincon, Sapiência, conhecido também como Manicongo, certo? Vocês acabaram de assistir a apresentação do incrível Toquinho. Eu tô botando a minha cara aqui pra avisar que amanhã euzinho estarei me apresentando e pra vocês acompanharem sempre esse canal, porque as transmissões estão acontecendo diariamente, certo? Amanhã às 19 horas, contem comigo e eu vou contar com a audiência de vocês. Tamo juntão, certo? Uau! Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.